Eu vou tentar defender igual o Rodrigo agora, sem cair. Tá vendo? Nem cair. Nem cair. Pra você de novo, Robinho. Pai! Olha que pegada, rapaz. Juninho tá indo bem, hein? Que defesa, hein? Partiu, bateu. Pra fora! Júnior na bola. Luiz Carlos Alamário Júnior. Partiu. O goleiro tá fora. Isso é Miguel, ó. Isso é Miguel ali, ó. Só pra descansar. Faz o gol, faz o gol. Isso! Penúltima sequência. Vamos lá, Juninho. Corta, corta! Corta! Tá valendo não! Se acertar no gol agora já era, pô. Morreu. Olha o Miguel, ó. Olha o Miguel. Isso aí tá imitando o goleiro. Tá imitando o goleiro, olha pra isso, ó. Aí, Brasil, precisando da luva. Oxi, ele ia fazer o gol. É. Passou perto, hein? Porra, Juninho tá chutando forte pra caramba, hein? Esse canto rasteiro ali na esquerda, ele é forte. Perdi, como esperado. Já está definido os ganhadores, eu não sei quantos gols eu tomei. Só sei que o Rodrigo tomou um gol só. O Xande já começou cansado, foi quem mais tomou gol.
Coitado. Justificativa, Brasil. Precisa da luva. Porém, o Rodrigão foi bem zato nessa, merece. Faz gozo, né? Aprendi com o melhor do YouTube. Eu Ramalho. Eu desaprendi, só pode. Queria agradecer meu irmão Júnior, que também chutou muita bola forte. Tamo junto, parceiro. O João também, que fez um gol mim. Como foi que você fez aquele gol? Hã? Como foi que você fez aquele gol? Era tudo técnica. Foi de propósito, já viu? O Rubinho que marcou mais gols. Quantos gols você fez? Oh, 7-8 fui eu que tomei. Perdi as contas, né? É verdade, eu não falei que ganhou a luva. Foi esse menino grande aqui, ó. O que é que você tem a dizer, menino grande? É, foi muito difícil e só consegui devido aos aprendizados com o melhor goleiro do YouTube que tá aí atrás do celular. Oxi, valeu, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de curtir, compartilhar e se inscrever no canal. Vou treinar mais aqui porque eu tô tomando muito gol.